Bem, galera, vamos dar continuidade aí, pelo que parece, vai ser a última gameplay desse game Resident Evil 7. Parece que tá na hora de zerar esse jogo. Vamos ver. Teve muita explicação. Sobre a transformação, sobre a V-Line e tudo mais. Pelo visto, aquela velhinha da cadeira de roda que eu queria ter matado lá no começo do jogo é a V-Line. Ou seja, se eu tivesse matado ela lá no começo do jogo, nada disso teria acontecido. Droga, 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 droga. Que merda, cara. Acho que eu preso assim nesses cantos. É fogo, né? Acho que economizar munição. Eu só quero economizar a munição. Vamos lá. Vamos guardar. Não, não vou matar agora nenhum. Ah!
cara. Nossa, minha preciosa munição com esses bosta. E negócio de vida com esses bosta. Droga, cara. Galera, vamos salvar aqui. Sério, eu tô ficando cada vez mais tenso com esse game aqui, tipo, cadê o final, cadê o final, cadê o chefe? Fica agora, fica até agora. Ai meu Deus, opa, cadeira de roda vazia. É, vai lá. Vai aqui no chão aqui. Então tô ali no começo. Pá. Vou. Começo do game. Onde ela some pela primeira vez. You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nice. I'm not playing. No! Get that away from me! On your help! É verdade. Go! É verdade, mano. Não, não, não. Sem dúvida agora.
subir. Ignorar a família. Lateral aqui agora. Engolido, cara, o louco. Caracoles. Então, e agora? O que eu faço? Não há como escapar de Velaine. Continue atacando e saindo do caminho dela. É possível prender bombas em inimigos quando agarrá-los. Cara, eu não sei o que eu vou utilizar. Nem sei isso aqui. Não sei se eu uso fogo pra queimar e sair correndo. Não sei se dá. Não sei o que fazer. Bom, tá bom. Tamo aí pra morrer um pouquinho e aprender, né? Vamos ver qual técnica que a gente vai usar. Thank you.
era realmente atrasar ela com alguns tiros, né, pelo visto, e encostado na parede. Agora. Cara, carregar. Sobrou 3 tiros dessa arma. Já era. What the fuck took you guys so long? Ethan? Mia. You made it. I'm glad. Did I? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. Yeah.
Bem, galera, agora só curtir o filminho aí. E fim de jogo. Quando eu vou bater final mais uma vez esse jogo. E da próxima vez eu vou escolher a Zoe pra entregar o remédio. E eu vou começar a gravar a partir do momento que eu encontrar a Zoe, beleza? Que eu encontrar tipo as duas ali, eu vou começar a gravar. Eu vou postar tipo final B, entendeu? Então, falou galera, fiquem com Deus e vamos que vamos. Curtam aí o finalzinho da gameplay. Não se esqueçam de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever aqui na página do Facebook, se inscrever aqui no canal do YouTube, me adicionar na live. E lembrando, com 500 inscritos tem sorteio, com 1000 inscritos tem sorteio, e por aí vai. Então galera, vamos curtir ele.